Ele foi pra escola e tal, foi. Daqui um dia a minha esposa me falou que ele tava nesse negócio. Aí eu achei diferente, né? E todo mundo também achava. Principalmente o lugar que a gente mora, né? Eu moro aqui no Complexo do Alemão, na zona norte do Rio de Janeiro, com meu pai e com a minha mãe. Se a gente não tiver um sinal aos nossos filhos seguir aquela vida reta, poderia se tornar um traficante, alguma coisa assim. Só tem uma coisa, eu não vivo o tempo todo. Ou é cadeia ou é caixão. Essa é a minha maior vontade, é de sair daqui para um lugar melhor e sossegado. E levar os meus pais junto comigo. Como diz aquele pai durão, né? Nunca viu falar isso e tal. E depois eu fui assistindo ele, fui vendo e tal. Agora eu sou em primeiro lugar. É isso. A partir do momento que a dança começa na minha vida, ela... Acho que ela tomou conta, né? Ela partiu de mim, assim, de um jeito, de uma forma que eu só quero a dança. E a dança, o pensamento, toda vez é a dança. Uma companhia clássica, de repente, seria um sonho, é um sonho, né? Pai, minha sapatilha furou. Pai, minha meia rasgou. E eu não posso deixar ela faltar a sapatilha. Não posso deixar rasgar a meia. Então, eu me virava no sacrifício de dia, de noite. Trabalhava de madrugada para poder pegar outro emprego logo que eu saísse. A vitória é uma coisa que... Para uns ela vem no berço de ouro e para outras você é que vai entrar dentro desse berço.